A casa vai cair agora. Quem tá tomando cerveja, bota o copinho pra cima. E quem tá tomando Heineken, bota Heineken pra cima. Bota pra gelar. Pra gelar. Eu quero todo mundo pirando comigo aqui, ó. Não vou chamar ninguém pra cá, não. Não vou chamar, não. O que foi, DJ? Tá nervoso? Agora vai começar a pressão. Vai começar a pressão. Então, bota pra moer, DJ Frank Roll. Ok! Porque você é o DJ respeitado da galera. Pra tocar com a Vega, precisa do som, tem que estar com o emocional preparado. Porque se não tiver... Se não tiver com o emocional preparado, ele vai xingar todo mundo. Caralho, boa. Não sei o que é. Agora eu quero o povo comigo aqui, ó. Quem votou no preço, eu quero comigo aqui. Eu quero comigo aqui. Eu quero comigo aqui, porque essa aqui é a mega brisa do som. Quem votou no preço, eu quero ver. Ei, ei.
Agora
Lígia. O quê? Sequência do DJ Frank Rhodes e Paul Duffy.
é só barata. Bora! Vamos lá.